nossa marca para este ano? A nossa era 40 ou 50? Era 50, não era? Era 50, 100. Afinal. Mil. 50! Olha, Rafinha, não metas aí o pé, anda para aqui! Vou meter nesta montanha. Oh, estás a gozar, tu não avisas! Que é, agora vais morrer para a safe? Eu vou! Rafinha, anda até comigo! Mais à frente. Não construas, Jorge. Festa de macaco, festa de macaco, bah! Aí espero que chegue. Vou meter aqui, à tua beira. Espera aí, preciso de match! Chega aí! Precisas de match? Para quê? Eu não cheguei aí! Aí, José, olha onde é que tu estás. Eu também não cheguei por isso. Estamos mortos. Não. Eu estou. Eu tenho médica, agora tu? Não sei. Está aqui, gajo. Eu não tenho bolas para o shopping. Olha, bandagens, andamos a usar com isto. What the fuck? Ah, pelo amor de Deus, onde é que estava essa porra? Oh, a sério que vou morrer. Ai, isso não é pesado. É normal isso. Oh, fogo, oh, Rafinha, tu também não sabes falar. Mete o pé longe de mim. Eu disse que ia meter na montanha. Na montanha e viste onde é que eu estava. Onde eu estava para a montanha é um bocado complicado. Vou meter nesta. Onde eu estava para a montanha é um bocado complicado. Onde eu estava para a montanha. Puta, este gajo tem shotgun e não mata, é horrível. Puta, não tinhas balas para shotgun. Ah. Ah, oh, morreste. Então, eu disse que estava a vir. Ida. Olha, já tenho balas para chorar. Já está. Oh, puto, ninguém tem balas para chorar. Acho que tem ali um pad. O que achas, Diogo? Achas que eu chego a safe? Remédio. Ah, queres que eu morra? Não sei. Tu não chegas lá. Porquê? Tenho só se comprar. Tivesse outro pé. E mesmo sem pé eu chegava? Não chegavas, não. Chegava todo rasgado, mas chegava. Isto. Então eu tinha médico, eu tenho médico. Não metas já o médico. Porquê? Não. Olha onde é que é a outra zona. Oh puto, está ali gajo. Olha no gesso. Já sabia. Tu és atrasado, não és? Porquê? Mete o médico. É, mete o médico. Atrás, atrás! Começa a ser cão. Houve um tiro, houve um tiro de shotgun que não contou, ou contou e não mostrou. Aí o Ricardo tá aí. Ele agora vai embora por isso. O quê? O quê? Vamos falar com os duos. Tá bom. Opa, foi. Olha, eu desliguei na chamada. Eu também. Puta, eu estou a tier 18. Daqui a uma hora tenho de ir. Como é que estás tier 39? É impossível. Eu já estive a jogar algum tempo. Já não consigo comprar Battle Pass. Eu consigo. Faltou-me 10 a 100. Eu não. Porque eu gastei num escudo para comprar, para ter.
Ai, esse escudo é bem podre. É bem podre, dá para meter as boas cores. Oh, tá bem. Oh, deixa eu ver. Dá para meter as boas cores e boas estandartes. Oh, estás a nu? Isso é que eu comprei. Mas não estou, calma, isso já muda. Olha, já não estou, olha para mim. Já, yeah, dá cá. Estou aqui! Deixa de tocar. Oh, isso é tipo meteres o teu... A sério? Opa! Vamos para onde? Queres ir para lá? Pode ser. Puto. Ai... Fortnite está tudo bugado. Está, não está. Está um pouco trabadex. A nova atualização não deve ter corrido bem. Amanhã já vais ver os servers... Todos off. Todos off, outra vez. Yeah. Também não jogo este de manhã, por isso. Pandora. É um bocadinho estranho. Boas-vindas, Pandora, escutos apostos. Vou para a cidade mesmo, fogo. Já estou fora tipo para aqueles. Prontos. Estás sozinho aí? Estou sozinho, cheio de gás. Aí a tua trabalha. Mas é para a tua casa. Podes ir aí. Aí a tua trabalha muito. Não vai dar para jogar. Esquece lá isso. Aqui, gajo. Matei. Não gastes balas. O quê? Apetece-me gastar balas. Não posso? Vou deixar 50. Olha, está aí um gajo. Agora olha. Aqui. Não. Mas tudo certo. Está comigo, está comigo, anda. Estou morto. Oh, o que é? Fogo, vais ver quem entra na minha trap. Olha, vai lá, puto. Olha, o gajo está a destruir assim... a minha trap. O gajo está a destruir a minha trap. Mas eu não tenho arma para agora. E então, oh, fogo. Boninhas. Ei, é, olha a minha vida. Oh. Tinha as armas de direito? Achas? Mas fui aos gajos, não sou como tu. Vou-me pôr aqui. Puto, vai pela porta. Não, passei todos lá para se falar. Tu paneleiro isso, vai mas é buscar o meu card. Puto. Puto, não tem ninguém. Ai. Tens aí alguma bando perto, ao menos? Vai, vai-te embora, vai-te embora. Ah, não para aí, mas para onde for. Tu és atrasadinho, não és? Gostas de levar na boca? Já. Yeah. O gajo tinha shotgun e não me matou. Ah. Primeiro hit. Eu se fosse para o outro lado, ai, os gajos viam, porque os gajos estavam no telhado. Não interessava, mas no outro lado eles, os outros iam focar aqueles. Não percebes as táticas ainda. Só sei que estou a concluir bué das cenas. Missões. Deixa-me ver o que é que falo. Aí olha, estou a completar missões bem à toa. Eu também, sem querer, completo. Onde é que se encontra o olho? Ah, já encontrei. Onde é que é? É lá para o meio, acho. Mas onde é que se devolve? Pois é lá. Isso. Não interessa. Isso também faz... Eu quero é completar a coisa de tempestade de ferro velho. Agora as outras coisas estão-me a cagar. Yeah, yeah. Eu gostava que alguém falasse aí de chat.
live. Tá fixe a musiquinha de fundo, não tá? Qual música de fundo? Na live. Nem sei. Também não é preciso saber. Ora delas. Ah, olha para isto. É que a cena é que estou. 30 de ping, 60 FPS. Tu jogas a 60 FPS? Ya. Yeah. Porquê que não jogas a 120? Não aguento. Não dá. 144. Antes eu jogava. Agora não tem que ser fraquinho. Em setembro já voltei o meu. Sabias, Rafinha, que em setembro já voltei o meu? Não sei. Caíram mais gajos daqui. Caiu eu e tu. Não, caíram, que eu ouvi. Mas foi tipo no lado contrário do nosso. Do nosso? Eu estou no lado contrário do teu, caso não saibas. Olha para a tua frente. Estou no teu lado. Yeah, lá está a nossa. Oh, não estás a ouvir? É só buchá-los. Estão ali, ó. Já os vi. Eu tenho sniper, a cena é que não. Anda cá! Tá ali um, tá ali um! Eu sei que tá lá. Preciso de arma, espera aí. Ok, estou a ir. Está aí um dentro da casa, atrás. Posaste. Claro, não. Estava a levar focos dos dois. Mas é maluco. Tens vida, for me? Tenho, calma. Vou matar aqui um. Por que estão os dois lá? Matei um. Vou ter a ajudar. O outro está cheio de fome. Não, o gajo estava... Mas calma, outro. O gajo está morto. Tipo, matei mesmo. Mas está ali outro. Está aqui dentro desta casa. Meti o gajo a dançar. Matei. Oh, sorry. Opa! Desculpa, deixa desculpa. O loot. Pô. Não, podes. Deixa, vaza! Mata. Foda-se. Não, foi sem querer pensar que ainda não o tinhas matado. Estou a ouvir, nunca está. Mas ainda há outro, supostamente. Porquê é que não olhas para o chat? Sim, ainda há outro. Estava dentro desta casa. Pareceu-me ouvir passos. Não sei. Temos de ir para a zona. Calma, tens tempo. Olha, tenho slurp. Vou tomar. Toma, eu tenho minis. Eu dou tomes, para aí, não tomes. Yeah. Não, mas este gajo ficou knock, ou seja, o teammate está aqui. Ou foi para outra cidade. Não, que eu vi. Está aqui. Eu estou a ouvir. Eu ouvi. Ele está aqui connosco. Agora onde? Oh, Zé. Pois essa é a parte que todos queremos saber. Não será que sou eu? Se calhar. Bicho, se eu não basasse ia morrer. Yeah. Pô, tu ainda não tomaste o mini.
sei onde é que está a porra do Mini. Opa, foda-se. Como é que tu vais lá? Mas tudo sei, vai por baixo. Tu és atrasadinho. Já tenho ganda pump, já estou no chão. Só tenho aquela shotgun rançosa. Fiz aqui uma pump cinzenta. Onde? Oh puto, não existe pump cinzenta, Australopithecus. Eu não estava atento a isso sequer. Fiz aqui uma combat se quiseres. Já que tu tens uma mira, ao menos tens vários tiros para acertar. Está aqui estouros à beira. Eu vou meter um pad. Fio. Marca o pad. Aí, Zé, olha onde é que tu esta porra do coisa. Pronto, já dei ganda lance, está aqui um gajo. Anda rápido, anda rápido. Estou a tentar ir. Eu estou a ver no mapa, caso não saibas. Eu estou a tentar vir. Decides pôr o pad também em cada sítio. És tu que estás a feito? Claro! Estou a chegar. Mataste. Agora já não é preciso. Obrigado pela tua ajuda. Se for para roubar a loot, podes ficar em casa. Dá aí os minis. Ah, já. Yeah. Podes levar, eu vou deixar. Não vou nada. Está aqui um slurp. Deixa-me beber. O gajo meteu aqui uma trepa, mas eu destruí. Olha uma Scar. Tens balas? Ah, é tua. Tens balas para Rocket? Snapia. Fiz aqui um shield também. O que é que shield? Foda-se. Em cima. Vou lá buscar, vou deixar este mini. Deixa. Vai lá para baixo. Não preciso de um mini. Precisas? Não. Estou full. Então, para que é que estás a vir para cá? Então, íamos um contra o outro. Se eu me deixasse ir. Qual é o problema? Mas aí para onde? Estou a ir para a safe. Estás aí mais para fora. Estou? Então vê onde é que tu ficaste e vê onde é que eu estou. Ai! Oh, mas aí vais para fora não é mesmo. Vais ter que sair. Oh, já. Olha. Vamos já estou na safe. Já estou na safe. Também eu. Agora. Só o queiro é mudar de SMG. Tens uma M4 ou uma balas para rocket ou uma bala para rocket? Não, balas para rocket não tenho. Tens aqui uma combat roxa. Se eu tivesse uma combat há bocado matava o gajo sem perder vida, mas... olha, é isso que estás a levar, não é? Não. Prefiro levar lança-granadas. Gajo do overboard. Acima dele. Queres uma sniper? Opa! Foda-se! Andas a brincar? 67? Foda-se, sério. Opa, eu vou sair do lobby a seguir. Olha aí! Opa, tu és atrasado ou fazes-te? Estou sem querer. Foda-se, sério. Onde é que o gajo está, ao menos? Está comigo. Olha, o gajo mamou-me uma snipada. Mamou-me uma snipada, tu és mas é... tu és eu crente, ouvi, só pode. Eu ouvi, levar. Puta, aqui vai dar gajo. Matei. Não, está mais gajo só ali. Só está um. Não! Ah! Entra! Tu constrói, jogo. E agora? Estou a ser de vida, atrasado. Olha, o gajo morreu, que estava em cima. Mas vamos ao luto, vamos ao luto. Olha, fogo, este gajo é atrasado.
Dá gás. Olha, isto não constrói, é fixe este jogo. Vou tomar o médico, olha só. Agora se morreres, olha. Pronto, se morri eu, fogo. Que puta de nojo. Carma instantâneo mesmo. Opa! Opa, bate-lhe! Ai, Jesus! Que foi? Os gajos estavam-me a matar e tu ficas aí a coçá-los. Ah, foram eles? Ai, Jesus! Vou sair do lobby, só pode. Destrói. Na parede. Constrói o jogo! Não, és muito horrível. Oh, foi por causa da escada que deu bloco. Como é que tu morres assim? É isso, é lá. Eu não quero você. Eu não patrão. Queres ir a outra cena? Outra cena o quê? Sei lá, criei tipo alguma coisa. Não, vamos só mais uma. Deixa eu ver o que é que vem. É, mas eu não quero você. Vou ser o número 8. Quero você. Ninguém ficou com 21, que atrasados. Vou ser o número. Um colega meu vai ser o 12. No futebol? Por causa do Hulk. Já está mais morto que sei lá o quê. Opa. Oh, mano, eu não quero você. Vamos morrer, sabes disso? Porquê? Não vamos ganhar esta partida. Tens ali dois futbolistas tryhardas. Vamos para a usina. Mas eu não quero você. Porquê que eles tiraram o Arena do War? Nunca meteram sequer. Meteram sim a Arena do War. E este Arenas ainda não meteram. Nunca meteram. Oh, e este? Estou lá na Season. Na Season Not, o jogo mesmo. Sei lá, porque olha, nem renderiza. Renderizou já. Não renderizou. E yeah, mas tá bom. Ui, olha, coitado do gajo. Olha, gajo aqui. Tens um gajo embaixo de ti aqui. Eu tenho. Ei, eu conseguiste falhar isto. Porquê é que não se pode lançar aqui? Isso diz proibido. Há uma missão que é destruir. Oh, que laser que eu já estou a levar! Fogo! Puta, os gajos vazam todos. Tipo, eu estou a brincar aqui porque levei um laser. Pronto, se eu ganho esta sniper, horrível. Olha, tu estás a levar um laser, Jesus. Olha, vou-me esconder aqui neste escudinho. Fiz aqui uma combat, uma cancro. Tens vida? Não sei, pouca. Achas? Ah, tenho minis e bandagens. Ok, vamos para um sítio em que posso ajudar. Ok, aí em cima. Anda aqui. Podes dropar? Espera um mini, eu dou-te. Não te atires se não morres. Só para avisar que eu vou fazer a condição. Nada que não seja normal. Ah, porquê é que estão gajos a vir nos rushar? Qual ali? Os gajos estão a bazar. Anda por aqui, anda por aqui.
Estou demais, eu não quero você. Estou no ar. Pá, não consigo acertar um tiro com esta arma. Sou eu. Esta sniper é uma pichota. É de nojo é os gajos estarem sempre no ar. Estou a ver pá, onde é que o gajo está. Estou a espetar-me na boca. Onde é que o gajo está? Está ali. Ok, anda, anda. Está aqui anda, um pessoal. Gajo. Oh. Tirei-lhe 84 na cabeça. Estão dois. Oh, levei snipado. Tu és atrasado. Olha, tu lá em baixo. Sim, és o rei, Peixoto. Peixoto, desculpa, chefe. Oh, nós estávamos focados, não usou golpe. Pois. Não, não. Eu estava a focar no Peixoto. Peixoto depois eu estava a focar no outro dois. Será que... Vai lá, fogo. Queres fazer o quê agora? Olá, sou o Francisco e tenho uma crista. Tenho que matar gajos com armas de mira. Olha, já há pessoas Merdons. A falar. Vamos para a Pandora, vamos para a Pandora. Há pessoas a comentarem já. Nossa, live? Já. Yeah. Vai fazer live? Já, yeah, já. Yeah. Pô, nem avisas. Eu avisei. Mas eu não quero você. Mano, se meteres moderador eu faço invasão. Já era o que eu estava a ver, eu vou ver o canal. Mete. Espera, preciso ver o canal dele para ver se é, quanto é que ele tem. Eu vou ver. Não, tem 1000 subscritores. Já é bom. Mete. Será que ele faz mesmo? Deixa eu ver se ainda está a funcionar uma coisa. O Nightbot está. Nightbot eu já sei, ó. Se escreverem nick, dá para aparece o meu nick e o do Ricardo. Não aí aparece o teu meu. Porque na altura não estavas. Vamos para a Pandora. O Nightbot devia de dizer outra coisa. É como diz, espero que estejam a gostar. Deixem um mega like e subscrevam. Ah, tá bom, que se lixe. Não tem. Depois muda-se. Oh puto, eu queria mudar a imagem do Fort Place, que era para um papaguelo. Mas eu não sei o que é um papaguelo, sequer. Ah não, nós é que inventámos o papaguelo. Vamos para aqui, vamos para esta coisa, para esta mordância. Olha, meti o apoderador. Será que ele vai mesmo fazer? Achas, tu és crente. Então, sei lá. Mas depois tiro se ele puder, ser normal. Não renderizou o meu. E yeah, o meu não renderizou já. Isto está renderizado, mora para todo. Topinha, vais-me proteger. Ai, eu estou aí. Puta, como é que este gajo não mete? Dá-lhe. Ah, cuidado, há mais gajos. Deixa-me apanhar. Opa, mato! Estou sem arma. Vinto, o gajo tem shield. Mata. Tá ali um lama. Já vi. Devolvi o olho. Mas como é que se pega no olho? Matei aquele gajo. Como é que se pega o olho? É lá no meio da cidade, acho eu. Acho eu, não sei. Anda cá. Ah, não é preciso. Calma, eles vão morrer, deixa! Matei. Há mais ali, há mais aqui, deste lado. 21. Os gajos estão a sor. Há mais gajos. Matei. Ai que sorte.
Tens este, vira, vira. Ai, há bué da luta aqui. Ah, estás com 2 kills. Bem. Ya. Ai, tu nem sabes. Estou precisando de balas para M4. Ai, ai. Não tires tu. Não tirei. Bora para a cidade. Olha, tens aqui outros coisas. Basculhe diferentes símbolos da arca. Já. Isto não dá para destruir. Não, não destruas. Onde é que é? É ali. Ali é onde? Tu não marcas. Esse símbolo, caralho. Olha, eu destruí. Dá para destruir, afinal. Olha, está ali o outro. Olha aqui um rifle. Está aqui, gajo. Bem. Até me deu pica aí. Ele vai devolver o olho. Ah, é ali que se devolve o olho. É, mas tens de apanhá-lo em primeiro. E onde é que se apanha? É no meio da cidade, acho eu. Já. Olha, tem aqui outra cena para apanhar, para ver. 31, 31. 60 de shield. 100 shield. Deixa. Matei. Opa! Há mais gajo aqui. Aqui outro porra. Gajo. Pois era isso que eu estava a ver. Opa, o gajo está tão assurdo. Se tu não matas, esquece. És o pior bota da vida. Está aqui o gajo. Cuidado, vais ter outro. Opa! Se tu morres para esse gajo, és o maior bota da vida. Não fui para este que eu estou a morrer. Está aqui o gajo por trás. É a tua sorte por causa do outro, só. Vão vir outros dois. Vieram outros que morram para a trap. Olha, levou com a trap que eu vi. Não levou. Não mataste ninguém. O da Gift of Shadow levou com a trap. Ia, puto, tu falhaste dois tiros. Já falei. Eu faço mira, eu esqueço-me que não posso fazer mira. É demais, eu não quero você. O nome dela é Marabili do Maracujá. O nome dela é Marabili do Maracujá. Eu não comi a mar. O Fábio Lorde perguntou assim: queres Icon? Diz que sim. Vai-te roubar a conta. Olha, o que eu estou a ver não tem 1000 inscritos, tem 140.000. O Discover Music. É. Não sei o quê. É, tu és gandapietas. Não sabes ler. Mas nem tem vídeos. Só se for outro. Fábio Lorde. Não, não é o Fábio Lorde. Discover Music. Tem 1396. Nem tem vídeos. O Fábio Lorde tem 54. A não ser que tenha comentado. Rica Gamer. Oh, isso é o 27 Ricardo. 27 subs. Isso é o Ricardo. Como baixar Pokémon? Eu não me lembro dos. Eu lembro que ele estava. Quando fez o primeiro vídeo. Eu não me lembro dele. Eu estava com ele. O Ricardo. Ele fez muito o seu tutorial. Eu sei. Olha. Matei com arma de mira. O outro disse que se metesse a moda ele fazia invasão. Será que vai fazer? Acho. Anda depósito, bora. E a musiquinha de fundo da bué da nice, não tá? Tá fixe. Ah, eu também é. Daqui a 10 minutos acabo. Anda live. Oh, então. Ah, que ladrão.
Foi, conseguiste vir para a mesma arma que eu. Foi, isto é impossível. E a culpa foi minha? Não. Não, foi de Deus. Não marcaste? Ah, e eu sou obrigada a marcar. Tu marcaste? Não, mas também não. Então? Então íamos os dois à mesma. Está aqui, gajo. Eu não ouvi ninguém. Pareceu-me, mas posso estar enganado. Ora, não apanha aquele baú, não apetece. Pô, também ainda só tenho uma combat. Só ah, tenho uma capa. Tenho dois minis para ti. Já tenho seis. Olha, tenho uma combat. E a pergunta? Vem antes da resposta. Não, não vem. Vem sim. Vem depois. Está aqui, tá aqui, gajo. Calma, chefe. Não é preciso estressares. Esconde, esconde. Está aqui. Está nesse depósito. O gajo está surdo. Ai, é para que é que o mataste? Tu ias morrer? Não ia não, era um hit e ele morria. Também o gajo devia ter só uma pistolinha. E era. Opa! Bora para outra coisa. Não, não vamos nada, vamos ficar às paradas. Está aqui uma pump. Não sei o que é que leve, combat ou pump? Que sabes? Se tiveres uma boa SMG, leva a pump. Tenho uma SMG branca. Leva a pump. Já que para jogares de combate, tu andas a mirar. Ah, puto, ninguém vem a esta máquina. É impressionante. Espera aí, não abras. Onde é que tem a máquina? É aqui. Já ah, abri, mas tipo. Já. É aqui. Nunca ninguém vem. Quer ser o robô? Não. Vou destruí-lo. Olha aí, não destruí. É não? Olha aí, velho. Olha aí, fogo. Oh, oh Rafinha, sei. Agora, havias de morrer com o robô. E morri à vontade. Morria com muito gosto. Eu não morro com isso. Tens calma. Queres ir para onde? Sei lá. Está ali gajo, acho eu. Tá ali gajo. Não. Calma, fica aqui atrás, eles estão em cima. Ai, é, vamos mas lá para cima, tu és não, mas calma, fogo. Ó, oh, está em cima de tudo, se está eu morrer, aí, está a mesmo. E ele saltou para o outro. Está um em baixo. Ajuda. Vou tratar de pessoa. 77. O gajo está a surar. Ah, está aqui um robô. Oh, olha, que é? Esconde, está aqui um robô. Opa, foda-se. O Diogo vira-se. Vou tratar do lado de baixo. E eu, e eu tratei dele. Eu tive mesmo a surra, só que o robô depois matou-me. Fogo. É, matou-te. Oh, vai foda-se. Vou tratar do lado de baixo. Sei, aí o robô sei. Caga-se todo. Não caguei todo, só que eu estava em cima de tudo e o robô manda-me para baixo. E o gajo veio cá para cima só por simples acaso.
Yeah. Olha, ó, oh, Rafa, vou-te meter a Mother. Eu já estou a Mother. Estás? Estou. Estás? Estou, outra não estou. Agora está. Eu já estava, acho eu. Ou não estava? Ah, não. Mas o Ricardo tinha metido Mother, acho eu. Olha, vou tentar a live. Puta, o Rui Play já não faz live aos anos. Tchauzão, pessoal. Queres ir para... Por aqui? Acreditar? Mentira, não ia acabar. Aí, já vale o double pump? Ah, acho. Olha, um gajo está a fazer. Aonde? Aqui no lobby. Eu estava à tua beira. Vais passar o tipo. Eu quero matar gajos, por isso for. Olha, vou encontrar o olho, mas eu preciso saber onde é que está. Olha, lá para o meio, eu encontrei. Onde é que está o último placar? Tu já fiz todos. Placar. A sério? Não, não fiz, esquece, é aqui à entrada. É onde se entrega o olho, tem lá. Ui, tem bué da gente baixa aqui. Ui. As missões que me faltam é vasculho baús em Pandora. Oh, Rafinha, estás lixado. Queres que eu cargue contigo? Oh, o que é? Vai, dá-lhe. Dá-lhe, dá-lhe. Ah, boi. Está aqui outro gajo. Estou lagado. Ou é ele? Cuidado, Rafinha! Aí, Zé, os gajos já têm SMP. Vou à volta, Diogo. Vou à volta ver se tem arma. Eu tenho uma shotgun já. Eu vou à volta. Vou fingir que não tenho, vou-lhes aparecer e... Puta, os gajos morrem bué fácil para a pickaxe. Matei um, matei outro. Tá aqui boi, gajo. Outro botou e tem contigo tudo. É isso, mata, mata, mata para me dar arma. Eu vou a pickaxe. Já não tenho pau. Mata, mata. Já, estou sem balas. Estou sem balas! Que é que o gajo estava atrás de mim, porco? Ah, ele pensa que eu tenho balas. Olha, deve estar a ver. Não, ele pensa que eu tenho balas. Estás lixado. Opa, foda, não tive a porcaria de uma arma. Fogo? A sério? O que é que tu mataste tinha arma, ao menos? Ya, yeah, ya. Yeah. Ah, tinha. Tinha, só que estava sem balas. Acabaram. As minhas também acabaram. Matei três. O gajo que tu mataste, o gajo que tu mataste, o que tu meteste nota. Matei vários. Eu acabei com ele. Acabei com ele e ele não tinha arma. Ah. Que sorte que eu tenho. Oh, Rafinha, peraí, vou-te dar só para acabar a live, tá? Já te dou a... Peraí. Tchauzão a todos. Espero que tenham gostado. E até amanhã. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.